Gente, de volta com vocês, hoje com uma convidada muito especial. Ela vai ensinar para vocês a técnica do lápis para você estar fazendo desenhos nos seus sabonetes, em seus sabões. As meninas do grupo queriam muito aprender a fazer essa técnica e ela se dispôs a gravar e me passar os vídeos para me estar colocando no canal. Fiquei muito contente. Acredito que todos vocês a conhecem. Bem-vinda, Angelita Araújo, aqui no canal da Laura Teixeira Chagas. Muito obrigada por ter feito esse vídeo. Que Deus te abençoe grandemente. Oi, eu sou Angelita. E hoje eu vim fazer esse pequeno tutorial sobre essa decoração que eu faço nos meus sabões, a pedido das inscritas do canal da Laura Teixeira Chagas e de algumas amigas do meu grupo também. Olha só, é um trabalho extremamente simples e dá um efeito todo especial. Começando então. Eu uso um lápis de marceneiro, de pedreiro, né? Podem ver que o meu ele tá bem desgastado, tanto de quanto eu uso já. Eu utilizo também um corante, hoje nós vamos usar o azul. Esse corante que eu tô usando é o xadrez. Eu uso outros corantes, mas a maior parte das amigas tem acesso a esse, e como a ideia é facilitar, simplificar, vamos de xadrez mesmo. Para começar, vamos fazer um sem cor, tá? Só para vocês verem o procedimento. Deixa eu ver aqui quando fica melhor. Vocês pegam o lápis e começam a fazer desenhos no sabão. Eu vou fazer pequenas rosinhas, movimentos circulares de fora para dentro, às vezes de dentro para fora, dependendo. Não precisa ter uma sequência lógica, né? O trabalho artesanal ele permite uma certa rusticidade, que fica mais bonito ainda. Olha só, aleatoriamente, de fora para dentro. Vocês podem retornar a alguns lugares, que daí vai ficar essa massinha a mais, tá vendo? Olha só, extremamente simples. E vamos fazer um tom de rosa mesmo, né? Eu tô usando o corante vermelho, só pra finalizar. Tá muito firme esse sabão e sem cheiro nenhum. É um espetáculo realmente. Se vocês vissem a cor que tava esse óleo, vocês não iam acreditar. E o cheiro fica sem cheiro de óleo, nenhum. Nenhum cheiro. Por mais uma gotinha. Aqui vocês podem tirar essas rebarbinhas, colocar de ladinho, que facilita o trabalho. Depois esses pedacinhos também caem na hora que seca. Por mais
mais um tiquinho. É um trabalho de paciência e nunca vai ficar um igual ao outro. Isso aí eu garanto para vocês. Mas é isso, pessoal. Obrigada aí por terem assistido. E tá quase pronto aqui. Ele tá ficando umas cores bem suaves. E eu tava falando do Brancol da Laura. É uma maravilha. Tira totalmente o cheiro. Esse sabão eu fiz com óleo usado, bem saturado. Ele tá ainda levemente amarelinho, mas vai branquinho com o tempo. Olha só. Depois que seca, ele dá um efeito bem bonito. Vamos agora pôr um pouquinho de cor. Vocês espalham uma gotinha aleatoriamente. Eu molhei um pouquinho na água, pouca coisa também. Tudo pouquinho. Tudo de pouquinho. E a mesma coisa. O mesmo processo. Legal que, olha, ele vai ficando essas manchinhas, né? Que tem lugar que pega mais, tem lugar que pega menos. Faltou um pouquinho, molha de novo. É bem fácil. Esse sabão ele tá muito firme. Esse sabão é o Brancol da Laura. Eu usei o Brancol que ela faz. Tem... E vamos fazer um tom de rosa mesmo, né? Eu tô usando o corante vermelho só para finalizar. Tá muito firme esse sabão e sem cheiro nenhum. É um espetáculo realmente. Se vocês vissem a cor que tava esse óleo, vocês não iam acreditar. E o cheiro fica sem cheiro de óleo, nenhum. Nenhum cheiro. Vou pôr mais uma gotinha. Aqui vocês podem tirar essas rebarbinhas, colocar de ladinho, que facilita o trabalho. Depois esses pedacinhos também caem na hora que seca. Por mais um tiquinho. É um trabalho de paciência. E nunca vai ficar um igual ao outro. Isso aí eu garanto para vocês. Mas é isso, pessoal. Obrigada aí por terem assistido. Quem gostou, dá lá um joinha. Quem não é inscrito, se inscreva no canal da Laura. É um canal excelente com muitas receitas, muitas dicas legais. É isso aí. Aleatório. E simples. Foi um prazer estar com vocês. Um beijo e até a próxima.